Eu sou Francisco Milanés, sou porto-alegrense, me criei no pátio é, e sempre tive quase no centro da cidade todo tipo de animais, dos selvagens aos domésticos, desde a infância. E por essa razão talvez eu tenha me envolvido no primeiro grau já com ecologia. Foi quando surgiu o Agapan um amigo meu que estava amigo da minhas irmãs na verdade estava na faculdade já lembrou de mim e foi me buscar no colégio porque eu já falava de ecologia e por causa da ecologia eu acabei me apaixonando e gostava muito de física e matemática pela cibernética então logo depois dessa paixão que foi também no primeiro grau quando eu passei para o segundo grau me dei conta que eu era apaixonado por sistemas e, e que ecologia e cibernética eram as duas versões da mesma coisa uma artificial e outra depois eu, naturalmente, sempre dentro da GAPA, que é o, praticamente a minha linha de vida, eu entrei, eu queria ser generalista, entrei para a universidade, é, na engenharia, depois eleito pelos meus, decidido pelos meus amigos, que eu sabia muito, me botar na engenharia. É, depois eu, no outro ano, eu entrei no direito, depois entrei na biologia, e depois entrei na arquitetura e urbanismo. E fui fazendo isso e fazendo vários outros cursos, né? em curso 2 e tal, que é o que eu queria, eu queria estudar. Eu sempre tive uh, muito contato com a natureza e eu era bastante tímido, eu brincava muito no pátio sozinho. E todo tipo de bicho me interessava: aranha, eu criava todos os bichos, eu não tinha preconceitos. E através dos animais eu fui chegando nas plantas, que realmente. Eu, maior, só que eu fui começar a gostar mais de plantas. Eu gostava, assim, nas minhas árvores e tal. Inclusive, tive uma briga muito feia, a briga mais feia que eu tive na infância foi com o meu irmão, por causa de uma árvore. Mas eu não era assim, no dia a dia não, não me tocava tanto. Depois eu passei a entendê-las mais. Eu fui agroecologista já na faculdade. Plantei muitos anos em todo tipo de coisa e criei todo tipo de animal também. Então eu, eu tive uma experiência também do lado agrícola, né? E tive cabanha de cabras leiteiras. Enfim, eu fiz de tudo um pouco. E eu sempre gostei da generalismo. Então eu sempre busquei, estudei muito saúde, que até hoje venho me dedicando à área também. Então eu fui montando e sendo do, que tem um eixo principal sempre foi meio ambiente. A, a minha saúde, eu olho como meio ambiente, a minha arquitetura e urbanismo. Eu trabalhei muitos anos com planejamento e desenvolvimento sustentável em municípios. E a outra coisa que eu mais trabalhei na minha vida foi com educação ambiental geralmente cursos de capacitação para professores também em municípios, é, ligado a secretarias de educação e tal então eu dizia que era duas facetas da mesma coisa porque fazer o desenvolvimento sustentável e fazer a educação sustentável essa é a educação para aquele, né? então uh, eu posso dizer que eu mexi com muitas coisas mas uh, sempre com a mesma coisa sou muito curioso sou muito curioso não posso uh, tudo que é ciência que está sendo lançado e coisa eu quero entender quero uh, perceber e adequar e eu acho que é, se eu tivesse alguma coisa interessante, talvez fosse essa exatamente a minha curiosidade que me levou a experiências muito variadas. Experiência, eu tive é, restaurantes, eu tive é, escritório de arquitetura no Brasil, em, em alguns estados. E é, foi uma experiência, assim, que dá para dizer que trabalhei, é, fui coordenador do Guaíba Vive, né? É, tive essa chance espetacular de criar e coordenar o Plano Rio Grande do Sul Sustentável, que foi uma experiência única de aprendizado e, enfim, também de realizar coisas bonitas. Então, é, eu sou bem feliz assim. É, tenho dois filhos maravilhosos, é, criados totalmente orgânicos e que hoje já são adultos, né? E estão muito bem. Então, eu posso dizer que já plantei várias árvores. Ah, e já escrevi alguns livros também. É, quer dizer, livro sozinho eu tenho dois, mas é, capítulos de outros livros eu tenho vários. Então, eu se eu fosse me dizer assim de alguma coisa que, qual é a teu, tua profissão? Eu sou professor. Eu não consigo conceber estudar nada. Tem todo esse trabalho que o aprendizado é um trabalho duro, né? Se não for para ensinar, só para mim não vale a pena, sabe? Eu fui consultor, mas não tem nenhuma graça. Eu gosto é de ensinar. e Então, a minha vida sempre foi orientada por isso. E eu fiz as outras coisas porque eu também, como professor, eu sempre quis aprender. Para ter o que ensinar, trazer a novidade. Né? Então, é, ensinar, para mim, é o, é o centro de, de tudo que eu fiz. E agora eu estou tentando é, entrar na universidade. Na verdade, eu já dei aula na universidade anos atrás. Já tive experiências várias de pós-graduação da educação e outras coisas assim, mas eu agora quero porque eu viajava muito com a questão da luta ambiental. Eu sempre viajei com o Conselho Nacional de Meio Ambiente, fui da do, fui do Conselho Nacional da Reserva da Biosfera, é, da UNESCO, né, da Mata Atlântica é, e várias outras coisas. Fui presidente da Câmara de Mercosul, do Conama. Então viajava muito. A minha vida sempre foi assim um pouco Uh, não podia parar e poder dizer, eu posso dar aula tais dias. Né? Então, é isso que eu quero me dedicar agora. Em todo esse nível de destruição que nós estamos hoje, né, o planeta está em alto risco e é tão grande esse risco que a gente não sabe que se parar hoje não vai acabar. Isso me abala, mas eu, eu tenho um princípio bem simples na vida, assim, que o que não tem nenhuma uh, vantagem não me interessa. Então... Eu não tiro nenhuma vantagem, eu estou lutando, acreditando na possibilidade de melhorar e de salvar. Se nós vamos perder, isso não me interessa, isso não tem nenhuma utilidade. Perder, se eu vou morrer, isso não me interessa, me interessa se eu estiver vivo. Né? Então, é, eu acredito tremendamente, eu vejo que a geração mais nova de crianças, ela tem outro nível de percepção, não acho que é suficiente ainda, mas acho que se andou mais, tipo... É, o que os professores ensinaram, as crianças aprenderam mais que isso, né? Então está vendo uma evolução da nossa própria espécie maior do que os próprios mestres é, conseguiriam fazer. Mas é um processo que não dá para determinar, mas com certeza dá para propiciar, dá para criar ambientes favoráveis à sensibilização. Hoje eu acredito, por exemplo, eu não acredito muito mais na educação pela racionalidade, né? Eu acho que todas as coisas importantes da vida em relação à saúde, em relação ao respeito ao outro, em relação à natureza, que é nosso próprio parte integrante do nosso próprio corpo, a natureza, o corpo, tudo é muito difícil separar. Se a gente for perceber a sutileza das relações, a gente vai ver que é, tá tudo, tudo faz parte, então, são tudo manifestações da mesma coisa. Eu sou muito feliz todos os dias pelas vidas que me são dadas. Né, que eu tiro para manter a minha. Eu acho que isso é uma questão de respeito muito claro. Alimento é uma coisa sagrada. Alimento não é uma coisa é, comercial. Por isso que eu digo que não existe qualquer outra possibilidade da humanidade tomar um rumo que não seja através da alimentação orgânica. Não tem outra possibilidade, porque alimento é uma coisa sagrada. Ela tem que ser tratada como sagrada, né? E não tem nada de errado em dar vida para alimentar os outros. Quando a gente Come milhões de grãos, são milhões de bebês, arroz, bebês, né? Isso é o lindo da vida. E nós vamos dar por isso. Eu não quero ser incinerado, eu quero ser enterrado na terra, porque eu vou dar também para eles a minha vida um dia. E esse é o ciclo da vida. Esse é o mistério, beleza. E essa é o, a noção que nós temos clara de pertencimento a esse processo. Nós só somos uma manifestação da vida no meio de todas essas. E quando nós nos manifestamos, nós podemos uh, qualificar a vida como um todo ou não. Sempre que eu entristeço uma pessoa, eu estou entristecendo a vida toda. Todos os seres vivos vivem juntos, estão conectados. Quando eu estou melhorando, eu estou melhorando todos. Então, como é que eu vivo a vida? Eu vivo grato por ela e vivo ansioso no sentido bom, ou digamos, interessado e curioso em como se pode ir melhorando essas relações, como se pode nem é melhorar porque é uma arrogância humana, né? Como se pode deixá-las acontecendo em paz, sem estragar, sem atrapalhar? É como não atrapalhar é que nem criar uma criança. As pessoas acham vou educar a criança? Não, não. Só não deseduca. Só não deseduca que ela já vai dar certo. Em termos de inspirações, né? não há dúvida que os grandes mestres Uh, religiosos são eu acho que inspiração máxima né Cristo Buda enfim todos todos e, mas eu acho uh, tem pessoas que foram importantes para mim né assim especificamente o lawrence que o pai da etologia Conrad Lorenz ele, ele vivia uma relação com os animais, dentro de casa e tal, muito semelhante à que eu vivo. Então, ele foi um cara quando eu li, porque, na verdade, inspiração o ser humano sabe nascer, nasce sabendo tudo. Inspiração é aquilo que a gente encontra, que entra em harmonia com o que a gente pensa, né. Então o Lorenz é uma comunhão muito grande. O, quando eu comecei a ler o, o Wiener, Norbert Wiener, o criador da cibernética, também tive uma comunhão muito grande. Outras pessoas que me tocam profundamente, casualmente, dois biólogos, o, o Piaget, que mergulhou nas crianças e, e ele fez uma ciência que é uma anticiência, porque não tinha amostragem correta, não tinha nada, ele estudou os próprios filhos e revolucionou o desenvolvimento da, da criança. Né? E o Piaget, o von Bertalanff, que criou a teoria geral dos sistemas... Que também é um biólogo e, e ele entrou numa coisa. Eu gosto da complexidade, eu gosto de sistemas, sempre gostei, eu, eu sempre busquei a visão do todo, né? Então eu sou apaixonado por, por essas pessoas que conseguiram dar passos, o ódio. Eu diria que eu falo muitas coisas, mas eu. Talvez das mais importantes coisas da vida é o humor. O, o humor, dizem que é a manifestação divina, né? Nossa, e eu acredito. O humor é... muda o mundo.